Você vai ver agora um flagrante impressionante de um acidente em Governador Valadares. Eu já te aviso, hein? As imagens são fortes. O motorista do carro de passeio entrou na frente de um motociclista que capotou, foi arrastado e ficou debaixo do veículo, grudado num poste. Por incrível que pareça, o motoqueiro Eliezer Marques dos Santos, de 40 anos, teve apenas um corte no rosto. De acordo com a PM, o condutor, de 62 anos, apresentava sinais de embriaguez, como andar cambaleante e hálito etílico. Foi submetido ao teste do bafômetro, que deu positivo. O idoso foi detido e levado para a delegacia.